Pois hoje é mais um quadro do Uri te Responde às perguntas que vocês mandaram no meu Instagram no dia 17 de março, quinta-feira, então vamos a elas. Muito bem, todos aqueles que estão chegando agora aqui no canal, meu nome é Fernando Urge, aqui a gente fala de economia, mercados e investimentos. Se vocês gostarem do conteúdo, considerem se inscrever, ativando o sininho aqui embaixo e também compartilhando este vídeo. Pois temos muitas perguntas, como sempre, meu muito obrigado. Quem não sabe como mandar, basta ir até o meu Instagram e quase toda quinta-feira, perto das 5 da tarde, a gente abre lá a caixinha de perguntas, vocês podem mandar as perguntas, eu faço a pré-seleção, como eu já fiz, e aí respondo elas gravando este vídeo na sexta-feira à tarde. Pois bem, então, uh, recados mais assim, ah, falta uma semana para o ciclo de mercado turma 6, que ainda não fez sua pré-inscrição, link na descrição do vídeo, ao longo dessa próxima semana a gente vai trazer mais informações também sobre o conteúdo do curso, como ele funciona, como é que é a estrutura, o formato e aí no dia 27 domingo, inclusive, teremos uma aula inaugural à noite já tá aqui no YouTube também o link da live para quem quiser já agendá-la, domingo às 8 horas, mas as matrículas abrem de manhã, no de um domingo, para quem já está pré-inscrito. Pois bem, então vamos lá. Perguntas aqui do Marde Aguiar. Sistema CIPS, que é aquele da China, e padrão ouro no horizonte? Sim e não. O sistema CIPS já está sendo usado, que é o Cross International Payment System, que é da China... Para pagamentos em yuan, a moeda chinesa, e já está sendo usado certamente para aqueles países que não têm muita voz e agora, como a Rússia, que vai precisar usar alguma alternativa de pagamento, já que ela está sendo excluída ou sancionada fora do SWIFT. Mas padrão ouro, ah, não, assim, a gente pode ver países diversificando as suas reservas e acumulando mais ouro, como efetivamente aconteceu com vários bancos centrais, o da Rússia é um deles. Mas um padrão monetário baseado no ouro, aí são outros 500, e nenhum banco central realmente quer ter esta amarra, porque isso significa impossibilidade de inflacionar a sua moeda. E aí ninguém quer ter essa disciplina imposta pelo metal, nem Estados Unidos, nem Rússia, nem China, qualquer país. Então não vejo o padrão ouro no horizonte. Aqui do oficial Fer Bruno: até quando acha que o dólar seguirá caindo? Pois então, né? O dólar, deixa eu até dar uma olhada aqui, porque ele tava caindo, chegou aqui, ó, tá 5,01,80 agora. tô gravando no final de tarde mesmo. E. quase 5. E tem sido esse um suporte, né? A gente chega perto de 5, chegou até 4,98 nessa semana, e aí voltou a subir. Mas assim. Com. O diferencial de juros do Brasil, que está elevado e vai seguir elevando, o Banco Central levou a taxa de juros para 11,75%, já sinalizou mais 1% na próxima reunião. Já tem analista de mercado achando que vai chegar em quase 13% ou até mais nesse ano. Esse carrego ele é um, um grande atrativo para o capital estrangeiro, não apenas ele, mas ele é um atrativo, porque tem muito rendimento. É muito prêmio para compensar o risco Brasil, nossa volatilidade e tudo mais. Então é uma pressão para a nossa moeda se fortalecer. Se vai seguir caindo o dólar e a gente vê abaixo de 5, eu acho que é possível. Porque tem fundamento para isso? Tem. É, mas, claro, sempre as volatilidades de sempre. A guerra agora parece que deu uma tranquilizada no cenário pelo menos não piorou o que é uma notícia boa. Mas ainda não temos solução para a guerra na, na Ucrânia. Mas enfim, então tem fundamento para o dólar seguir caindo? Sim. Aqui do Daniel Pires 97, é, só posso investir depois de completar a reserva de emergência. Isso depende de cada um. Digamos que o prudente é você ter uma reserva de emergência antes de pensar em investimentos de mais risco ou de menor liquidez. Esse seria o ideal, especialmente se você tem família, tem filhos. Então aí você, se você tem gente que está sustentando que depende de você. A prudência precisaria ser maior. Se você é solteiro, começando a vida é, e não tem tanto problema, mora com os pais ainda, sei lá. Então acho que não é tão problemático começar a investir já antes de formar uma reserva de emergência tão robusta assim. Mas vai, isso varia com seu grau de conservadorismo e de pessoas que dependem de você e da sua renda também, e tudo mais, né? Seu emprego, estabilidade de emprego, tudo mais. Uh, aqui do Vitor Braga. Que projeção final podemos ter para a Selic com todas essas altas programadas do Fed? Olha, é uma boa pergunta. Como eu acabei de falar, a projeção aqui, no mínimo 12,75%, que é a sinalização do próprio Banco Central, talvez até mais. Agora, lá fora, a gente tem uma taxa de juros que recém agora começou a subir, mas o Fed. Não deve fazer todas as altas de juros que ele está programando. Ou pelo menos que ele colocou na sua projeção econômica futura, que eles fazem a projeção para a inflação, crescimento, desemprego e também juros. E eles colocaram chegar em 2023 já perto de 3%. Eu acho altamente improvável que a taxa americana, a básica, chegue nesse patamar. Uh, quem quiser entender o porquê dessa minha afirmação. Assista a playlist porque o Fed está encurralado, vou colocar aqui em cima. Uh, então, sim, a Selic, independente do que os Estados Unidos fizerem com a taxa básica lá, a Selic deve chegar perto de 13% nesse ano. Aqui do Dalton Sakai. Com o atual cenário global, o Bitcoin vai acelerar a sua adoção como head e moeda global? Eu não acho que vai acelerar, eu acho que esse processo ele está, está se desenrolando e a tese vem se confirmando. E esses eventos acabam consolidando a percepção da necessidade, da utilidade do Bitcoin no sistema financeiro vigente. Então, acho que não é que vai acelerar, mas é um passo na consolidação do Bitcoin como uma. O hedge é difícil dizer por conta da volatilidade, mas como uma alternativa de ativo global, é, inconfiscável é quase que único mas com estabilidade de valor. Ainda não. Potencial de apreciação? Sim. Estabilidade de valor? Ainda não. Uh, aqui do Vitório Caio. Alguma mudança no mercado de urânio? Quais os impactos da guerra para o setor? Pois está trazendo impactos importantes até no sentido talvez de redução de oferta porque os Estados Unidos estão inclusive estudando fazer alguma sanção direcionada à compra de urânio e urânio enriquecido também. Isso pode ter, está repercutindo positivamente no mercado no preço do urânio e pode repercutir ainda mais não apenas por um, uma interrupção no fornecimento e na oferta do momento, mas também por aquela tendência de mudar a matriz energética menos dependente de gás e de petróleo, e das renováveis que são intermitentes. Então, nessa. Em tudo que a gente vinha falando de energia nuclear, que precisa de urânio como combustível, é, a guerra acelerou esse processo. Ou talvez acelerou a percepção de que é importante ter uma matriz também baseada em energia nuclear. Deixa eu colocar aqui na tela, não vou colocar na tela, eu até coloco na tela aqui o. O UXC, deixa eu ver onde é que nós temos ele. Eu tinha separado só um pouquinho. Aqui, ó, urânio, que está aqui, o contrato futuro de urânio U3O8, que está. Chegou praticamente na máxima aqui dos últimos. do último ano, até, até mais do que o último ano, né? Ó, vamos estar 5 anos aqui. Aqui ó, máxima desde 2011. Então, realmente é uma, um movimento forte de preço de urânio. E sim, a guerra nesse sentido tem sido positiva para a tese do urânio. Aqui do. Ah, por sinal, eu vou fazer um. Em algum momento eu pretendo convidar novamente o Marcelo Lopes para conversar sobre urânio é, e atualizar. Eu acho que vai ser bacana ter ele novamente no canal. Pra quem não conhece, Marcelo Lopes, da L2 Capital, eu já fiz conversa com ele em fevereiro de 2020. Vou colocar links aqui em cima. E depois também fiz várias outras. Uh, aqui do. do Mate Henrique. Caso Lula vença, acredita que a independência do Banco Central será mantida? Consequências? Eu acredito que sim. Eu acho que eles não vão querer fazer loucura com isso porque a estabilidade da moeda mesmo nos patamares do nosso real com inflação a 10% e é importante agora nosso câmbio que depreciou está voltando se fortalecendo isso tem a ver com a independência do Banco Central que está aí dando essa Uh, esse aperto de juros até além do que eu acho necessário, mas é importante porque vai trazer a inflação para meta, vai ajudar, está ajudando a apreciar o câmbio, e é importante que o Banco Central tenha independência de fazer isso. E eu não acho que uh, Lula vai minar esse pilar macroeconômico que nós temos hoje. E até isso me faz lembrar, quando eu selecionei a pergunta, eu lembrei disso, que mesmo governos de esquerda, populistas ou socialistas, enfim, muitas vezes não conseguem fazer tudo que eles gostariam que a sua cartilha revolucionária recomenda, porque são variáveis, são políticas tão populares que minariam a popularidade do próprio governo e, e, e talvez complicaria o restante da sua agenda de tudo que eles gostariam de fazer. Para mim, um caso bastante emblemático nesse sentido é o Rafael Correia, no Equador, que tentou várias vezes acabar com a dolarização que ocorreu na economia do país e que, para o poder de compra do dinheiro dos cidadãos foi fundamental e era uma medida tão popular que ele acabou não conseguindo mexer nela e ficou intacto lá a dolarização da economia e que foi muito importante, então é, eles não conseguem às vezes, fazer tudo que gostariam aqui do Gabriel Rezende se o FED já deixou claro como será o aumento dos juros, é possível que esteja precificando e não tem não tem creche, não tenhamos creche? <coughs> O Fed ele deu uma direção de juros, o mercado está precificando parte dessa elevação de juros, sim, mas muitas vezes o mercado se equivoca. Então é importante sim olhar o que o mercado está precificando, porque é o um norte fundamental, o que está lá na pedra é o que o mercado está achando naquele momento, mas muitas vezes o mercado se equivoca. E é justamente nos momentos em que o mercado se equivoca que você consegue aproveitar a oportunidade, onde você tem uma tese contrária ao que o mercado inteiro está achando. E nesse sentido, a minha tese de que o FED não tem capacidade de... Aumentar tantos juros, por exemplo, para 3%, 3,5% para combater a inflação sem provocar um derretimento no mercado financeiro como um todo. Isso, para mim, realmente seria um terremoto econômico provocado por essa alta de juros, porque o sistema é dependente de juros muito baixos. Então eu não acredito que ele vá conseguir fazer todas as altas de juros que estão já, que ele sinalizou e que o mercado está acreditando que ele vai fazer. Então talvez aí eu esteja destoando do restante do mercado. Acha que a guerra é pior que o Covid em relação uh, ao mercado? É muito diferente, é também um choque exógeno, mas é diferente porque a pandemia foi uma um choque muito repentino e muito profundo e que trouxe tantas consequências Súbitas no mundo inteiro de paralisação da economia que a gente não tinha visto na nossa vida. Talvez coisa igual aconteceu lá na gripe espanhola de 1918. E olhe lá. Então, sim, foi algo muito diferente porque muitas economias. Quase que simultaneamente pararam, pelo menos por alguns dias, algumas semanas. Isso sim é inédito e foi bem diferente. Mas claro que a guerra também tem repercussões no mercado, como está tendo. Mas não, acho que nisso a, a, a pandemia foi bem pior. Aqui o Mateus MMT7. Como identificar o fim de um ciclo de commodities ocasionado por imprevistos, crises, guerra, etc? Pois então, o... é uma ótima pergunta e... Normalmente um fim de ciclo de commodity ele está aliado a um forte crescimento dos preços a gente vê como está vendo agora com petróleo como está vendo com urânio como está vendo com gás natural com carvão com várias commodities energéticas e de metais base também sim que tem por trás o choque exógeno da guerra sim e que esse choque também vai provocar uma alta tão forte que essa alta também, em algum momento, tem o um efeito secundário de retrair a demanda. E retraindo a demanda, vai acabar causando uma. talvez precipitando uma recessão. É isso que a curva de juros americana começa a sinalizar. A gente já vai falar sobre ela. Portanto, o fim do ciclo de commodity pode ser uma alta muito elevada, que daqui a pouco vem é, a correção. Pode ser um sinal importante. Mas é, certezas nós não temos. Aqui do Renato Bodonese. O que será de empresas como Uber com o um aumento de taxa de juros americana? Excelente pergunta, e é esse é outro motivo que eu entendo que o Fed não tem essa capacidade de aumentar os juros como quiser, porque realmente isso vai encarecer o custo do financiamento geral, vai tirar a liquidez e crédito da praça. Portanto, as empresas que são dependentes de endividamento, de constante refinanciamento de dívida. Elas vão em algum momento sentir ou não vão, ou não vai ter dívida no mercado ou então o custo vai estar tão elevado que vai ser impossível dela se refinanciar e manter o serviço da dívida. A operação não vai ser suficiente para fazer o repagamento da dívida. Então eu acho que é um, é um momento de uh, onde a gente vai saber quem está nadando no Aqui do Pablo França, a chance do colapso da China se descontrolar e acontecer algo parecido com a queda da União Soviética. Na verdade, a queda da União Soviética não foi um algo descontrolado, até foi uma dissolução bastante tranquila, até a forma como caiu esse regime surpreendeu muita gente porque alguns imaginavam que fosse ter alguma revolução algum confronto militar sangrento e não simplesmente se dissolveu a união soviética depois da queda do muro de berlim e aí vários países começaram a decretar a sua independência como foi o caso da ucrânia também em 91 então é, não houve um colapso econômico assim a, a, o regime já vinha cambaleando e aí se dissolveu no caso da china eu tampouco vejo um colapso descontrolado, porque o governo vai tentar evitar isso ao máximo. Assim, o Xi Jinping tem como meta muito importante, o Partido Comunista tem a estabilidade social. Então, em última instância, eles estatizariam negócios, empresas, é, ativos para evitar algo como isso. Então não deixariam empresas quebrar, varrer, mas é claro que isso tem repercussões na economia, tem repercussões no valor da moeda, do yuan. Então, há, há sérios desafios econômicos para a administração do Xi Jinping uh, daqui para frente. Até eu vou voltar a esse ponto, tem uma pergunta sobre isso e eu quero falar de novo. Aqui mais uma aqui. O, o Tom Rock, ou bem conservador, né, de aperto monetário. Adotado pelo Copom, pode trazer ainda mais dólares para cá e num contrassenso até para ações do Brasil. Sim, eu acho que nessa linha do diferencial de juros é o Carry Trade, famoso carrego, fazendo preço. Então, sim. Mas acho, não é apenas o tom. Eu acho que são as atitudes concretas. Ele está elevando juros, tem sinalizado elevações e está cumprindo essas elevações sinalizadas na reunião anterior. Então, eu acho que sim. E para as ações também, até pelo que eu conversei no. Foi no vídeo sobre a China, como nesse mundo de Rússia se tornando um destino que não pode mais se investir. A China, com muita interferência e problemas na sua economia, o Brasil acaba se... ficando como, por exclusão, um destino mais atrativo. Não que não fosse, mas acaba ficando mais. Sempre pensando relativamente, né? Energia nuclear ganha. Aqui do Carlos Carvalho. Energia nuclear ganha força após guerra na Ucrânia? Parece óbvia pensando em SG. Sim, como eu falei, ganha força e está ganhando força. Aqui do Murilo Muma. Quantos por cento alocar de patrimônio em moeda estrangeira numa eventual vitória do Lula? Mais de 50%? Olha, o sempre ideal é não esperar o um evento ocorrer para tomar uma atitude. E sim, ter um patrimônio dolarizado para não ficar. não ser refém desse processo, de um evento como esse, que pode ser. Trazer muita volatilidade e o câmbio depreciar? Pode, mas não é garantia. Então, não tendo controle sobre os efeitos do evento, a gente busca ter uma exposição convexa. É a forma do Taleb de se posicionar no mercado. E o ideal, então, é você já ter parte do dolarizada e não simplesmente esperar acontecer agora que o Lula foi eleito e eu vou fazer alguma coisa. Aí pode ser tarde. Aqui da Paula Apoa. Qual o percentual de uso do Bitcoin para transações ilegais e regulares? É, é irrisório. Eu não lembro exatamente o percentual, mas é certamente menos de 2%. E a... tem duas empresas que fazem essa análise. Eu acho que a mais recente é da Chain Analysis. Eu vou colocar o link aqui embaixo depois, porque ela faz essa análise, tem relatórios, inclusive. Eu acho que com é periodicidade anual, onde ela divulga o uso do Bitcoin para atividades ilícitas e tudo mais. E realmente é, é irrisório. Aqui do Barrio novo. Alerta nos teus vídeos também sobre as contas fake. Ah, sim, importante. Eu fiz um vídeo já outro dia sobre isso até um vídeo curto eu publiquei. E renovo aqui o alerta porque, infelizmente, tem sempre os usuários aqui nos comentários se passando por mim, usando minha foto e alguma variação do meu nome, com o número de WhatsApp e oferecendo investimento. Eu não ofereço nenhum investimento. E também tem grupos de Telegram fazendo isso, colocando meu nome, minha foto, grupos de trading. Eu não tenho nenhum grupo de trading. Minha única conta no Telegram, meu único canal aberto no Telegram é URISH. E pronto, nada mais. Então fiquem alertas, denunciem é, para que esses golpistas é, desapareçam. Muito bem, aqui do Tiago 122. Quais são os principais fatores a serem avaliados que determinam a taxa de câmbio? São alguns, e eu fiz um vídeo sobre isso no retrasado, vou colocar o link aqui em cima. Mas a gente pode dizer que é o poder de compra relativo entre as duas moedas, a inflação da moeda estrangeira e a nossa inflação doméstica. Os fluxos de capitais são importantes, então, conta corrente, conta financeira, balanço de pagamentos, e também os termos de troca. Então, quanto que aquilo que a gente exporta está se valorizando, se depreciando, e aquilo que a gente importa está se valorizando, se depreciando. Acho que, via de regra, esses três fatores são os principais. É sim que no curtíssimo prazo. Questões políticas de incerteza, alguma coisa no momento. Ah, o Bolsonaro pediu impeachment. Claro que vai, vai ter volatilidade. Então, no curtíssimo prazo, essas incertezas e, e, e a tensão política do dia a dia pode trazer é, solavancos para o câmbio. Mas, a mais médio e longo prazo, são esses os principais fatores. Aqui é do meu Melchizedek Pinheiro. Como ficam os ciclos econômicos agora com toda essa retração conjunta devido à pandemia, e à guerra? Excelente pergunta, e até aproveitando, já que eu mencionei que na quarta, na, na no domingo que vem, 27 de março, que a gente vai abrir a sexta turma do ciclo de mercado, uma das atualizações que a gente vai ter é justamente o um módulo específico para falar sobre a guerra e os efeitos no ciclo econômico, porque tem algumas questões específicas, sim, é um choque exógeno e nós já tivemos guerras em vários momentos da história, inclusive várias duas grandes guerras no século passado, agora mais uma aqui, espero que não seja uma grande guerra, mas enfim, então é importante porque tem impactos e muitas vezes a guerra pode precipitar um fim de ciclo econômico, então que é o que a gente está vendo agora até por sinal mas Então, aguardem. Turma 6, ciclo de mercado. Aqui do Laír Sons. Acho que é isso. Você acha que o tal ciclo de aumento de juros americano conseguirá chegar em quanto? Pois é o que eu comentei antes. Eu não acho que vai chegar. O limite para mim estaria em 2,5%, e talvez nem isso. Então, acho que guardem essa esse teto como limite da taxa básica americana. Na avaliação de Fernando. Mateus Pimentel, procede que a Arábia Saudita está prestes a acabar com o sistema petrodólar? Não, ela não está prestes a acabar, mas ela está usando o sistema petrodólar e a moeda americana como alavanca diplomática para forçar o Biden a se reaproximar da Arábia Saudita, a apoiar a incursão dos sauditas no Iêmen, a se distanciar do acordo nuclear com o Irã, porque o Irã é um inimigo mortal da Arábia Saudita, né, o regime dos ayatolás? Shiitas são inimigos do regime dos sauditas que são sunitas, então realmente ali há uma rivalidade mortal. Portanto, eles estão usando como uma arma geopolítica. É isso que eles estão fazendo. Não acho que eles não, não vão, como eu comentei no vídeo anterior sobre isso, foi na terça, não na quinta-feira que eu publiquei o vídeo sobre isso. É, é dessa maneira que eles estão usando. Mas mais a longo prazo é assim um sintoma também de que esse, essa hegemonia do dólar caminha para o seu fim. E a guerra também ajudou a avançar mais nessa direção. Né? Pois então é isto Vamos lá. Aqui mais perguntas do Felipe Cam. No curto prazo, fundos de ouro com Red indo melhor que os Sem Red. Exceção? Hora de voltar para o Sem Red? Sim, é, que é curioso, né? O que a gente está olhando agora, para quem não entende, é o seguinte: o no Brasil, nós temos fundos de ouro. Que fazem o head cambial, isso significa que eles eliminam a variação da taxa de câmbio, e os fundos sem head, onde você está exposto ao preço do ouro e ao preço do dólar do câmbio. Eu acho até curioso usar dessa maneira, porque, para mim, alguém faz hedge do real e não do dólar, que é a moeda melhor, mais forte. Mas, enfim, é assim que a gente fala. Então, portanto, quando a gente olha aqui, ó. Deixa eu botar, botar. colocar na tela aqui o Gold 11. Gold 11, ó. Temos aqui na tela. O Gold 11, realmente, ele está ali lateralizando, não consegue ir acima de 11. Porque o que tem acontecido é: o ouro está subindo, aqui a onça em dólares, e subiu bastante. Chegou lá na, perto de bater a máxima histórica. Eh, em 2070 dólares. Aqui, ó, exatamente isso. Porém, a taxa de câmbio vem caindo, então o aumento do ouro em dólares foi compensado ou neutralizado pela queda do dólar no Brasil é, mas é o momento de migrar para o outro? Eu considero que não, porque eu prefiro estar exposto ao ouro e em dólares eu quero a variação cambial porque eu quero estar em dólar porque para mim o ouro é um ativo de proteção de, duas, de, de dupla forma para um brasileiro é tanto proteção contra o real, porque ele é cotado em dólares, e também é uma proteção contra o próprio dólar, porque a gente sabe que é quando há um momento de inflação, de juros muito baixos, o ouro performa muito bem. Então é assim que eu encaro. Eu não gosto do, de fundo com rede cambial. Eu quero ter a dupla exposição. Aqui do LCT Neto. Recomenda criptos para proteção de patrimônio familiar robusto, todo em investimentos financeiros? Eu uso como. Parte do investimento, e para mim é uma parte mais relevante do que a média, porque eu tenho mais convicção na tese, estou disposto a absorver essa volatilidade durante é, dias, semanas, meses, anos. Mas é importante pensar no horizonte de mais longo prazo, por conta dessa volatilidade, do potencial de apreciação. Então, se tendo isso em mente, Aí é possível ter uma, uma parcela maior no portfólio, mas é preciso saber que funciona dessa maneira, porque esse é esse acaba sendo um problema recorrente entre investidores que se dizem: não, eu gosto de risco, não tenho aversão a risco, quero pode botar, quero realmente retornos mais expressivos, não quero simplesmente ficar ali preservando capital, quero multiplicar capital e não me importa se cair tudo, não tem problema. Então pode colocar aí, sei lá. 20% em cripto ou algum outro investimento que é volátil. Só que aí chega dois meses depois, três meses depois, o ativo começa a cair. Aí cai 5%, cai 10, cai 20%. O sujeito se desespera e vende a posição. E é aí que ele se percebe que ele não era tão avesso a risco assim. Então é importante saber que muitas vezes você só descobre o quanto você é, tolera o risco quando está sentindo na pele um drawdown de 5, 10, 20%. Então, é isto. Mais perguntas aqui do H4F413. O que acontece com o mundo se o dólar deixa de ser reserva de valor? Na verdade, já deixou de ser reserva de valor. Nenhuma moeda fiduciária hoje é uma reserva de valor. Ninguém deixa o dinheiro parado em moeda fiduciária como poderia fazer no, no, no passado longínquo né? um século atrás. Então, isso é engraçado porque as moedas fiduciárias elas retém valor num curto período de tempo. A gente tem relativamente uh, tranquilidade de que o que o Real compra hoje ele vai comprar amanhã e vai comprar daqui duas semanas. mas o que ele vai comprar daqui um ano, dois anos aí já é bem diferente. Então, para o dia a dia, para as trocas, ok, as moedas são estáveis e é uma, re uma reserva de valor. Mas, realmente, para preservação de patrimônio, as moedas fiduciárias são terríveis. Basta ver o que o dólar depreciou desde que, desde que foi criado o Federal Reserve em 1913, basta ver o nosso real desde 1994. Eu sempre coloco os gráficos aqui, já fiz vídeo sobre isso, onde eu procuro mostrar. Não a taxa de inflação, mas o inverso dela, que é a perda de poder de compra da moeda. Porque toda vez que a gente vê a taxa de inflação subindo, significa que o poder de compra da moeda está caindo. E esse poder de compra não volta jamais. E é isso que eu procuro expressar ao mostrar esse gráfico para que fique evidente que a moeda. Perde poder de compra, portanto, perde valor ao longo do tempo. Então, reserva de valor de verdade nenhuma moeda fiduciária é, nem dólar, nem euro, nem franco, nem, nem o real. Aqui seguindo do Perovano, 1998. Existe algum tipo de cálculo para saber quanto a Rússia gasta mais ou menos uh, por dia nessa guerra? Foi feita uma estimativa ali por cima naquela entrevista que eu fiz com o Sergei Alexashenko que foi vice-ministro da fazenda da Rússia e vice-presidente do banco central da Rússia entre 95 e 98 e ele fez um cálculo meio por cima que estaria ali na casa de 100 150 talvez 200 milhões de dólares por dia porque a maior parte do custo da guerra hoje ele é operacional para a, a Rússia é combustível é talvez munição mas boa parte da munição é produzida previamente, não agora. Então há é mais combustível, alimentação, salários dos uh, soldados e é isso. Tanques, mísseis, aviões, caminhões, isso foi produzido nos últimos anos, décadas, ou 20 anos. Então esse é o CAPEX. O imobilizado que está sendo consumido na guerra. O gasto disso ocorreu no passado. O que realmente está sendo gasto agora é o operacional, que é principalmente combustível, alimentação e salários. E talvez alguma coisa de munição que possa ser produzida rapidamente. Mas é isso, então. Esse é um dos motivos, até que nos leva a concluir que a Rússia tem capacidade financeira para levar esse conflito por mais. Dias, semanas ou até mesmo meses antes de ter alguma complicação financeira de não conseguir realmente sustentar é, o, o, o confronto. Aqui do Ed Radioactive. O ouro não subiu muito durante este conflito na Ucrânia devido ao aumento de investimentos em BTC? Não, na verdade, o ouro até teve uma queda, uma alta boa. Olha só, vamos colocar aqui no último ano. O ouro até subiu bastante ali no dia. 7 de março, que foi praticamente os primeiros 14 dias da guerra, mas aí, aqui o juros tinha caído bastante, o juro real, e aí o juro real voltou a subir, e aí estamos agora com ouro retraindo para baixo de, de 1.930 dólares a onça Troy. Então, sim, não acho que agora não acho que nesse momento tenha a ver com investimento em BTC, não. É uma janela muito curta de, de tempo para atribuir a investimento em BTC. Aqui do Gus de Abreu, qual é o impacto para a economia global se a Rússia liderar um sistema monetário lastreado em ouro? É, não vai não vai fazer isso, pelo que eu comentei antes. É, o mundo, os bancos centrais não querem as amarras do ouro. Aqui do Andrei1M4, se eu criar uma cripto chamada Urishcoin, o Fernando vai investir? Não, não vou investir. Aqui do Guilherme Augusto, uma dica para quem está cursando ciências econômicas, como se destacar? Olha, eu diria que é importante você ser dedicado, ser autodidata, não se prender apenas às leituras indicadas pelo professor, busque usar da lógica encontrar as contradições dos argumentos da maior parte dos economistas que acabam sendo indicados nas faculdades econômicas do Brasil, tipo Marx, tipo Keynes. É, busque ler. Aqueles autores que refutam ou que criticam os, eh, os autores que costumam ser ensinados na academia. O que mais? Tente ser original também. E o que mais que a gente pode dizer de dicas? Eu acho que é isso. Aqui é do João de Paiva. Ciclo de mercado em poucas palavras. Pois ciclo de mercado é. Algo que acontece na economia, onde a atividade econômica apresenta flutuações recorrentes. De duração irregular em períodos de expansão e auge econômico, que são seguidos de um estouro, uma crise e uma retração, que é justamente a fase onde ocorrem todas as liquidações de investimentos, o saneamento da economia, de balanços, para que a economia possa se recapitalizar e retomar o crescimento econômico em bases mais sólidas. Então, o ciclo de mercado é isso, e em cada fase do ciclo, os ativos financeiros se comportam de maneiras bem previsíveis e identificáveis, juros, moedas, ações, commodities, setores da economia também, e dominando essa teoria, você consegue investir e se posicionar, se posicionar no mercado, nos seus negócios de forma muito mais assertiva e com convicção. O que são aqui do JPFER82? O que são petrodólares? Petrodólar é o nome dado ao sistema que iniciou na década de 70, mais precisamente em 74, quando o governo americano fez um acordo com o governo saudita. Para que os sauditas precificassem e vendessem petróleo apenas em dólares e que todo o excedente de dólares que eles recebessem nesse comércio eles investiriam de volta nos Estados Unidos, majoritariamente na dívida pública. Esse é o arranjo de petrodólares e esse fluxo que eu, que eu descrevi é, o chama, é a chamada reciclagem dos dólares. Os Estados Unidos pagam dólares para a Arábia Saudita. Que vende petróleo para os Estados Unidos e, com os dólares recebidos, eles investem de volta na dívida pública americana. Essa é a reciclagem do petrodólar. Aqui o do Natan da 027. É incrível como a maioria das pessoas não sabem que o Banco Central controla e tabela juros. Pois é verdade. E. E é por isso que eu, eu propositalmente, sempre quando sai a decisão dos juros, eu escrevo para que as pessoas entendam o que é aquilo, que o Banco Central está definindo o novo tabelamento de juros, que agora passou a ser em 11,75%. Portanto, a taxa básica de juros sim é uma variável controlada, tabelada pelo Banco Central. Vale para o Brasil, vale para a Fed, Estados Unidos, Europa e tudo mais. Mas sim é um tabelamento de preço. Então, não estou dizendo que isso é bom ou ruim, é uma realidade e é preciso é, evidenciá-la para que todo mundo veja. Aqui, seguindo, do Renato Lima Siqueira: período correto para rebalancear a carteira? Semestral, anual, ciclo? É uma boa pergunta. Pensando em exposição e o risco que as classes de ativos trazem para sua carteira, eu acho que o ideal é fazer uma. Um rebalanceamento entre três e seis meses. Acho que é um período bacana. Especialmente se há algum ativo que disparou muito e acabou se tornando uma posição muito relevante do, da sua carteira. Vale a pena reduzir essa exposição. Essa é uma forma e eu acho que ela tem seu valor. Mas alguns investidores não usam dessa maneira e preferem até concentrar mais investimentos e buscar surfar todo o ciclo de uma tese, por exemplo, a de urânio. Então você não vai rebalanceando água, porque o urânio, a CCJ, que é a Chemical, ah, ela duplicou de preço em um ano, então agora eu vou reduzir toda a posição, porque já subiu muito. Bom, mas ela pode duplicar de novo. Pode. Então é. As duas formas são válidas, depende muito de cada um quanto o risco você quer é, assumir. Aqui do Rodrigo S2. Se um país eliminar o seu banco central, seria tecnicamente impossível ter inflação? Não. Não é impossível porque o dinheiro. Que efetivamente circula e que impacta o nível de preços, não é apenas o dinheiro criado pelo banco central, papel moeda, é também a expansão do crédito pelo sistema bancário. Então a economia pode passar por períodos com uma, uma inflação maior, porque ela está Tendo uma expansão de crédito mais substancial, e aquilo vai ter impacto no nível de preços, e aí depois é seguido um momento de retração do crédito, ou de destruição do crédito, portanto, destruição de dinheiro da massa monetária, e isso vai ter impacto deflacionário nos preços. Até, inclusive, a história dos preços é essa. São momentos antes do século XX, ou seja, papel-moeda inconversível. Era momentos de inflação seguidos de momentos de deflação. Um, dois anos, três de inflação, depois um, dois anos de deflação, e o preço, o nível de preços era relativamente estável no longo prazo. Mas com período de inflação, momentos de deflação. Período de inflação, período de deflação. Essa é a história. Eu até vou fazer um vídeo sobre isso, que está aqui na minha lista de vídeos para fazer. É uma análise milenar dos preços. Vai ficar bem bacana esse vídeo. Espero produzi-lo logo. Mas sim, mesmo com o Banco Central é possível ter inflação. É sem Banco Central. Aqui do Demelo Arte. Ética em investimentos. Sobre investir em papéis de governos ditatoriais e companhias envolvidas. Pois é. É um tema sensível, talvez polêmico, e eu acho que depende de cada um. É, o que você considera não ético... O que você considera um governo ditatorial, pode ser que o seu amigo não considere. Tem gente que acha que Venezuela não é ditadura e acha que Estados Unidos é ditadura. Então, depende de cada um. Eu acho que você tem que uh, investir de acordo com os seus valores, os seus princípios, o que você considera ético e o que não considera. Tem gente que considera não ético investir em empresas que produzem carne. O que, é que vai -se fazer? Então, depende de cada um. É, eu acho que é assim que deve se comportar. O que, eu, o que eu não acho que é bacana é quando essa ética é imposta por terceiros. Como muito ocorre nos investimentos ESG ou na, no movimento ESG, é uma forçação onde investidores, muitas vezes, fundos acabam sendo coagidos a não investir em setores porque são considerados não éticos. Então a gente considera não ético o setor do petróleo. Eu acho que é um absurdo isso, mas sim. Então tem gente que pensa dessa maneira. É, então eu prefiro que cada um tome a sua própria decisão, com seus próprios valores e que não se dobre diante de alguma agenda de politicamente correto, como algumas vezes o SG costuma ser. Não são todos, mas sim a gente acaba vendo isso na prática. Aqui do Ricardo Bock. É, aliás, não antes. Do Natan da 027 da Nova aqui. Procon notificando postos de combustíveis e fiscalizando. Absurdo e autoritarismo. Concordo plenamente. E é triste porque. É aquele velho ciclo do intervencionismo, da ignorância das leis econômicas, dos efeitos, as consequências não intencionadas das políticas públicas. A gente já viu esse filme tantas vezes na história. Né? No Brasil, a gente teve. Aqui o pessoal se lembra do plano cruzado, até fiz um vídeo sobre isso, eu vou colocar de novo aqui esse link para quem não viu, que é chamado o legado cultural da inflação. Que essa... É... Esse momento que as pessoas, os cidadãos, são encorajados a se revoltar contra os produtores, contra os empresários, contra os comerciantes, contra os donos de, de, de postos de combustível, como se eles fossem culpados culpado por isso e que eles estão querendo lucrar em cima dos outros e que, portanto, isso é um abuso, que eles têm que colocar o preço lá embaixo e eles são culpados pela inflação. E o problema desse arranjo, não apenas essa tensão social artificial que acaba criando, que é muito ruim para a cooperação pacífica e harmoniosa dos cidadãos, mas também que pode levar até algum momento de um controle de preços, como aconteceu ao longo da história em vários países, no Brasil e que costuma e que ainda acontece na Argentina, por exemplo, onde o controle de preço vai ter justamente o, a consequência oposta ao que se queria, que era baixar o preço e garantir o fornecimento. E o que acontece é justamente o oposto. Você mantém o preço controlado, mas desaparece o produto porque não é mais rentável produzi-lo. Ou quem produzisse a um preço artificialmente baixo acabaria tendo prejuízos e, portanto, ele é desestimulado a produzir. Já fiz vídeo também sobre o efeito de controle de preços. Vou colocar links aqui em cima. Mas concordo, é um absurdo e é um autoritarismo. Aqui é do Ricardo Bock. Uh, deixa eu só ver como é que a gente está aqui de uh, só um pouquinho. De tempo, 43 minutos. Então vamos lá, quase acabando. Bitcoin pode ser uma moeda corrente no mundo com transações ágeis como o Pix? Sim, pode, porque o Bitcoin não é apenas sobre transações ágeis como o Pix, mas é também sobre independência sobre os seus recursos, onde ninguém pode impedi-lo de usar. E com redes relâmpagos como a Lightning Network e outras camadas de pagamento, é, vai ser possível, já é possível fazer pagamentos rápidos, seguros e com baixa tarifa também. Vamos lá, aqui. Fer Carolina. Como todo grande império, os Estados Unidos vão cair ou vivemos em tempos diferentes? Pois então, até tem uma pergunta aqui depois do documentário do ou vídeo do Ray Dalio sobre princípios para a ordem mundial que está mudando, changing order. E eu até não assisti inteiro, ainda comecei a assistir, tá bem bacana, não terminei, que ele é bem longo, mas quero fazer um vídeo dedicado a ele. Mas. Essa parece ser a ordem natural de todo o império. Um período de crescimento, de expansão, de auge, de pico, e aí um declínio até o colapso desse é, império. Eu diria que nós estamos nesse período de declínio do Império Americano. Mas esse declínio pode durar muitos anos, muitas décadas, talvez esse século inteiro. É, então, é, e nem, isso não é garantia que a China vá ultrapassar os Estados Unidos. Já falei sobre isso também em vídeos anteriores. Porque a China tem uma tem desafios internos de regime político, tem desafios demográficos. Vou lembrar um vídeo que eu coloquei aqui sobre o grande desafio da China demografia. Então é possível que no fim desta década os Estados Unidos tenham uma população maior do que a da China, por conta da demografia, por conta da imigração, que os Estados Unidos seguem crescendo em termos populacionais e a China já chegou no seu pico muito provavelmente. E já esteja em declínio populacional. Mas não há garantia que os Estados Unidos vão ser ultrapassados por um outro império ou por uma outra potência. Mas é a ordem natural da história. Diogo Lupis, Lupe Costa acredita que DAOs possam substituir os CEOs? DAOs, para quem não sabe, é o, a, a sigla de Distributed Autonomous Organization então, Organização Autônoma Distribuída. Que são organizações que existem apenas em redes e blockchain, descentralizadas. Eu acho que é difícil que isso aconteça, porque são papéis funções distintas, e eu acho que o que uma DAO pode fazer é relativamente limitado. É, então, eu acho que a gente, Primeiro, a gente ainda está aprendendo. A desenvolver e usar uma DAO. Assim, coloquem exemplos de DAOs aqui, real, re, realmente DAOs descentralizados distribuídas, em que não há um grupo mais influente liderando uma DAO. Então, acho que é cedo para dizer algo como isso. Mas, enfim, seguindo aqui, deixa eu ver, deixa eu ver como, como estamos de tempo. Só não quero me perder aqui. Tá bem, então, seguindo, vamos lá aqui do Carvecaio. Por que o acordo de Bretton Woods é considerado um calote? Não é o acordo, é o fim do acordo de Bretton Woods. Porque neste arranjo os Estados Unidos eram obrigados a manter a paridade de 35 dólares por onça troy e, portanto, a conversibilidade do dólar a esta paridade. E quem apresentasse qualquer banco central que solicitasse a restituição do ouro dos dólares em espécie, ouro o Banco Central Americano, o governo, deveria atender aquela, aquele acordo entre os países. E aí chegou em 71 e o Richard Nixon simplesmente anunciou de forma unilateral que não mais cumpriria o acordo de Bretton Woods e a conversibilidade do dólar estava terminada naquele dia. Então isso é um calote: você tinha uma obrigação, você não cumpre mais com ela. Aqui do Caerabelo. Como ficam os mercados, bovespa, fundos, criptos, se ocorrer uma guerra nuclear? Olha, se ocorrer uma guerra nuclear, eu acho que os mercados é o menor dos nossos problemas. Gina Souza, qual o motivo da alta maluca do Alibaba na quarta-feira? Chegou a bater 40% em um dia. Pois então, importante pergunta e eu vou precisar fazer um vídeo sobre isso porque... Eu falei sobre a China no vídeo de segunda-feira, ou de terça, de segunda-feira, sobre o lockdown em Shenzhen, que foi já muito flexibilizado, e houve uma mudança, talvez histórica, do governo comunista da China nessa semana, onde eles sinalizaram para o mercado que iam ser muito mais sensíveis... A, o derretimento das ações, que não iam mais interferir politicamente, que iam atender às exigências do governo americano de, de divulgação de relatórios de auditoria e contábeis, é, também deram uma sinalização positiva para ajudar o mercado imobiliário. Então, olha, pode ter sido uma mudança de curso do regime do Xi Jinping muito importante. E esse é o principal motivo pelo qual a gente viu essa disparada também histórica. Na, a semana começou com uma queda brutal das ações, derretendo, caindo 20%, 25%, 30% algumas, e aí no dia seguinte subiu quase que 20%, 30%, 40%, como foi o caso da Alibaba. E tem a ver com essa mudança possivelmente histórica do governo. Vou fazer vídeo mais sobre isso para aprofundar esse assunto, porque assim é importante. Aqui seguindo do GM Tomazelli. Acredita na sub substituição do dólar pelo yuan, mesmo se a economia chinesa colapsar? Não, não acredito na substituição do dólar tão cedo pelo yuan, porque o yuan não tem as condições necessárias para suplantar o dólar como moeda de reserva. Já falei sobre isso em alguns vídeos, vou lembrar deles aqui ou na descrição do vídeo. Danilo Cosentino. Possível criminalização das criptos. Biden. Não, o Biden não criminalizou, ele, ele emitiu uma ordem executiva. Dizendo que tem que regular para que as agências tomem atitudes, para garantir inovação financeira, etc., etc. Mas até foi, na minha ótica, foi um comunicado até positivo para o setor e não um negativo. Aqui do Fer Carolino. As leis que regem a economia são as mesmas de dois, quatro mil anos atrás ou mudaram com o tempo? São as mesmas leis. A lei da escassez vale tanto hoje quanto há milhares de anos atrás. Aqui do 1996.dmr, viu o um novo vídeo do Ray Dalio? Você apostaria que a China passe os Estados Unidos? Pois é o que eu acabei de falar, não terminei de assistir o vídeo, tá muito bacana, mas não é tão simples assim como a China vai substituir os Estados Unidos. Não acho que é o caso. Ou não acho que é a garantia que isso vai acontecer. Aqui do J William RJ, qual a chance de uma big tech chinesa, exemplo o Alibaba, deixar de ser listada nos Estados Unidos? Pois a chance era maior no início da semana e agora mudou. Então vamos acompanhar as próximas semanas para ter uma, uma foto mais clara do que está acontecendo. Aventureiro Carlinhos, taxa de juros subindo e as bolsas também. Apenas uma armadilha inicial. Na verdade, essa. O que a gente está vendo de taxa de juros subindo é taxa básica. As taxas longas subiram mais, mas já deu, já teve uma freada no movimento. Difícil saber se vai seguir subindo muito. Se as taxas longas subirem, sim, isso é uma pressão para renda variável, para os ativos de ações de empresa, mas. É... Então nesse momento é isso, né? As taxas que subiram mais nos últimos tempos foram as taxas curtas, não tanto as longas. Tanto é que estamos vendo a inversão da curva de juros, ou aplanamento de toda a curva americana, se que os vértices 10, menos 7, menos 5, menos 3, praticamente zerado até invertido no dia de hoje, sexta-feira. E o 2 está quase, ó. deixa eu colocar aqui na tela. Uh, tá tendo aqui, ó. Está no menor patamar em 5 anos. Quase chegando ali a zero, portanto, quase invertendo juros de 10 anos menos juros de 2 anos. Deixa eu só ver como é que estamos aqui de tempo e já vamos acabar. Vou aqui para as perguntas. Deixa eu ver quantas mais tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caramba, separei muitas. Vou ter que deixar para outra parte. É? É verdade. Muito bem, então vou responder mais... Três aqui bem rápido, e aí depois eu vou encerrar e vou ter que deixar para semana que vem. Caramba, separei muitas. Aqui do ALEOPS Trainer. Vale a pena cancelar seguro de vida de um milhão, parcela de 230 reais para investir em BTC? Olha, eu diria que não. São propósitos diferentes. Uma coisa é seguro de vida, outra coisa é investimento em BTC. Eu imagino que. Por trás dessa pergunta esteja a expectativa de que você colocando duzentos todo mês em BTC, o BTC pode explodir de preço em algum momento e isso chegar perto do um milhão de reais que você teria do seguro caso precisasse. É... O Bitcoin não vai ter mais valorizações explosivas como outras criptos muito menores podem acabar acontecendo. O Bitcoin já vale quarenta mil dólares. Se ele duplicar de valor, ele vai para 80 mil. Se duplicar de novo, é 160 mil. Se duplicar mais uma vez é 320. De novo, vai ser 640. Mais uma é 1 um milhão de, de dólares. Vai chegar acima de 1 um milhão de dólares em um ano, dois anos? Acho altamente improvável. Portanto, talvez essa premissa por trás que esteja nessa pergunta, é de umas, uma multiplicação absurda de preço do Bitcoin que eu não vejo se materializando num período curto de tempo. Então eu, eu manteria as parcelas de seguro de vida porque é seguro de vida, é seguro de vida. Então, especialmente se você tem família e filhos. Aqui do Eracton Ramalho. Qual a Code Wallet que você usa e recomenda? Code Card é das melhores, se não a melhor solução de carteira em hardware. Code Card da CoinKite. Aqui do Otávio Patrício, se o conflito acabasse hoje, a Rússia conseguiria voltar a ter comércio como era antes? Não, porque depende primeiro quem assumiria o poder, ou melhor, o Putin se manteria no poder no fim do nesse no cessar-fogo do conflito? É, se o Putin cai, quem o substituiria? Que tipo de regime viria? É, eu acho que a Rússia hoje ela está com uma quase com relações diplomáticas Tão deterioradas no mundo inteiro que as sanções possivelmente permaneceriam válidas por muito tempo, mesmo depois do conflito. Basta ver que teve lá a anexação da Crimea em 2014, impuseram sanções e elas até hoje estavam valendo. E acho que o mesmo aconteceria para essas. Então, assim, infelizmente, ainda não temos tão certo quando esse conflito vai acabar. Infelizmente. Eu tenho que fazer um vídeo também para atualizar essa situação da, da guerra na Ucrânia. E aí, por fim a pergunta do J. William Jr. É, RJ, aliás. NFT, evolução ou modinha? As duas coisas. É uma evolução e também é uma modinha. Fico por aqui, espero que tenham gostado de mais um Urris Responde às perguntas que vocês mandam no meu Instagram que mais? Bom, semana que vem então teremos dois encontros, porque eu pretendo fazer um vídeo de perguntas e respostas para publicar no domingo de manhã cedo, mas vai ser um pouco mais curto. E aí, domingo à noite, teremos a aula inaugural da sexta turma do ciclo de mercado. E que mais? eu acho que é isso. Ah, e também essa semana eu vou ter uma aparição bacana num podcast bem legal, mas eu vou deixar para anunciar mais ao longo da semana. Então é isso, um bom domingo para quem está lavando a louça, espero que tenha acabado, para quem ainda não acabou, vamos lá, corram, tem que aproveitar o dia. Valeu e até mais. Pois bem, foram várias perguntas, e ainda ficaram algumas para trás. É isto. Valeu, pessoal, obrigado. E compartilhem também, né?